tempo passa, a gente vai andando e vai aprendendo, a cada dia em cada rosto percebendo o desejo de continuar. Pois com trabalho, tanta coisa a gente conseguiu resolver, e conquista ainda tem muito pra fazer. Não vai parar, porque tá bom, deixa ele lá, deixa o homem trabalhar. Esse mudou a minha vida. De novo eu vou com essa e eu vou, pois ele já mostrou que é capaz. Essa é diferente, o homem é competente, tem Deus no comando e ninguém segura mais. Eu volto 15. Essa em Cusmão é 15. Conquista tá crescendo e vai continuar. 15. Meu coração é 15. Essa em Cusmão é 15. Conquista tá crescendo e vai continuar. Não vai parar, porque tá bom. Deixa ele lá, deixa o homem trabalhar.